aos amantes das suculentas, das latinhas pintadinha por tia Linda. Fiz essa latinha, amei, cheia de cactos. O que que eu fiz? Coloquei bastante cactos nela. Gente, olha, é um prazer fazer um vídeo para mostrar para vocês como que eu cultivo, como que eu planto, entendeu? Essa aqui, por exemplo, agora vocês, se gostarem desse vídeo, vocês curtem, mas vocês se inscrevam também. E vocês também se inscrevam, comente, que vai ajudar muito a titia Linda. Tá vendo que lindo? O que que eu coloquei aqui? Coloquei substrato, mas coloquei um pouquinho de isopor primeiro. Meu substrato é Carolina Soy, arroz carbonizado, um pouquinho de terra com casca de ovo triturado no liquidificador e o carvão bem socadinho. Eu dou uma olhada no carvão. Para mim, bater ele e ele ficar bem trituradinho. Essa aqui é outra latinha que a titia Linda fez. Vê se vocês gostam. Os amantes das suculentas. Olha só, vou falar uma coisa para vocês. Eu, desde 5 anos de idade, eu pegava erva daninha pequenininha para plantar, porque eu gosto muito de plantas. Essa lata aqui, eu plantei o meu cotiledon tomentosa, que é a patinha de urso. Ela estava sofrendo muito num vaso de plástico. E eu lembrei muito da amiga que diz assim, taca na lata, que ela vai ficar muito bonita. E, na realidade, quando eu taco na lata, olha, as plantas ficam maravilhosas, muito bonitas. Agora eu vou fazer essa lata aqui. Deixa eu mostrar para vocês. Eu botei uma tampa de requeijão para ela não encostar no, na minha mesa, lá onde eu boto as suculentas. Eu fiz esses desenhos, botei aqui a titia Linda. Agora, como é que eu faço? Puxa, dá um trabalho que vocês não queiram saber. Eu trabalho com o Galvite, não sou eu que coloco, porque eu não aguento, porque o cheiro é intenso. Depois eu passo o primer e depois eu passo as tintas. Depois de sequinho, no outro dia eu vou passar o verniz. Entendeu? Fiz uma preta aqui, eu gostei muito, botei até as tampinhas das garrafinhas da água que eu tomo. Fiz aqui uma folha de costela de Adão, botei uma rendinha ali em cima. Aqui eu coloquei umas folhas bem orgânicas e coloquei esta menina branca aqui, que eu gostei muito também, essas folhas secas, né? Ficaram muito lindas. Aqui eu já botei até o cidadão que vai ficar embaixo da terra, né? Eu vou plantar nesta lata, eu vou plantar esta bromélia, cadê elazinha? Ah, tá aqui. Esta bromélia não, cabeça de velho na mole, né?
Eu vou botar esta suculenta e vou botar esse sedum bronze, que ele não está bronze porque não estava em muito sol. E nessa aqui, já me pediram que Titia Linda trabalha com planta, com arranjo. Me pediram esta um arranjo de bromélia. Ela vai ficar muito bonita aqui. Bromélias e bromelinhas. Vai ficar linda. Amigos, eu trabalho com plantas. Plantas, suculentas e cactos. A hora que vocês quiserem, é só me pedir. Titia Linda atende muito bem. Eu procuro ajudar a pessoa ao cultivo, procuro ajudar também como fazer uma boa terra, uma boa adubação, que é muito interessante adubar as plantas. Isso tudo eu faço, tá? Eu quero pedir a vocês que não esqueça de dar o meu like, se a titia linda merecer, tá bom? Uma boa tarde para os meus queridos, minhas queridas e meus queridas. Uma boa noite de sono e uma boa tarde. Isso aí, se a hora que vocês assistirem, eu estou desejando muitas felicidades para vocês. E não esqueça de mim, tá? Fui!